Para nós, junte-se a nós. Participe desta caminhada. Fechando no ar. Fechando no ar. Fechando no ar. É isso aí, Santanense. É isso aí, meu amigo do Sapão. Você que sempre esteve ao lado de Chagas. Você que sempre manifestou o seu carinho, a sua atenção, a sua gratidão. Aqui o pessoal veio para assistir aqui o sanfoneiro. Quem é eleitor do Chaga, levante o braço. Que beleza. Obrigado. Sapão, meu xodó. Tem que ser só. Sapão. Quando eu cheguei aqui, eu queria entrar de joelhos. O Chaga é o anjo bom que entrou em nossas vidas. Do pobre a esperança, segurança garantida. O Chaga é o anjo bom que entrou em nossas vidas. Do pobre a esperança, segurança garantida. Trabalha pra pobreza, caridoso é demais. Eu quero ir pra sua casa.
Segurança garantida. Só ele. Eu conheço um candidato pra fazer o que ele faz. Só trabalha pra pobreza. Deixa eu ver. Deus te ajude, mas conserta. O dinheiro é quem diz. Deus te dê muita saúde para nos fazer feliz. Vamos! Chaga anjo bom, entrou em nossa vida. No pobre a esperança, segurança garantida. Chaga anjo bom, entrou em nossa vida. Como eu ia dizendo, eu cheguei aqui devagarzinho, cheguei quase que de joelhos, porque para mim isto aqui é um chão sagrado. Para mim, isto aqui é um pedaço do meu coração. Não, Sapó, não é porque aqui estão enterradas as raízes dos meus antepassados. Não é porque desde pequenino eu vi a minha mãezinha falar no pai Sapó, na mãe Sapó, que eram os avós dela. Não é Sapó porque aqui se escreveu a primeira página da história de Santana, quando um vereador do distrito de Silpé, em São Gonçalo do Amarante, fugiu de lá para se homiziar aqui. E aqui ele começou a escrever a história deste povo maravilhoso e belo. Não é por isso, Sapó. É porque vocês aqui se constitui uma grandeza que a nós de Santana do Acaraú enche de orgulho e de satisfação. É isso aí! E eu tenho, Sapó, eu tenho uma preocupação muito grande, porque cada dia, cada hora, cada instante, eu recebo de vocês uma demonstração de tanto amor e de tanto carinho. Então eu não sei por quê. Porque eu chego aqui e as meninas, as criancinhas, que ainda não balbuciam o nome sequer, ainda não chamam papai nem mamãe, mas falam o Chagas quando eu piso nesta terra e neste chão. A responsabilidade é muito grande, sabe? A minha responsabilidade é imensa, porque eu vejo que eu não tenho forças, por mais que eu dedique ao meu trabalho, por mais que eu dedique o meu amor a você, ainda é muito pouco para corresponder à grandeza da magnitude, da amizade, do carinho que vocês me dedicam. E os nossos adversários sabem disso. Os nossos adversários procuram ferir no coração da gente santanense quando tentam conspurgar a manifestação da viva vontade de vocês através dos votos nos pleitos eleitorais. Vocês se lembram? Na vez passada, Sapó, na vez passada, quando eles sabiam que nós haveríamos de vencer a eleição, eles
magoaram o coração mais sensível da terra santanense, que é aqui no Sapó. Muito bem. Violando uma urna para que o povo de Sapó não tivesse a grande alegria de ser responsável pela vitória de Chagas Vasconcelos nas eleições passadas. Mas, Sapó, vocês me deram mais uma lição. Quando eles, naquele pleito, eles violaram a consciência de vocês, eu assumi um compromisso comigo mesmo. Digo, não, Sapoense, vocês vão ter a reparação da afronta que fizeram a um povo tão bom. E eu fui para o tribunal, eu fui para o TRE, eu lutei como leão, ganhei em Fortaleza, levaram para Brasília e eu fui a Brasília. E quando eles pensavam, que havia de machucar este homem, machucando seu povo mais querido que a gente sapoense, aquilo que eles fizeram a você foi para mim uma alegria imensa, porque este advogado matuto das margens do Acaraú, mas embalado não pelos conhecimentos jurídicos, mas embalado pelas vozes do povo do meu Sapó. Quando eu cheguei no Tribunal Superior Eleitoral e se anunciaram em Brasília os julgamentos daqueles reduchos da eleição do Sapó, eu me levantei para os importante, ministro, advogado, e eu subi naquela tribuna, me lembrando que era o advogado matuto das paragens do Acaraú, mas eu me lembrava também que eu estava ali falando pelo povo do Sapó, e fui defender o voto de vocês naquela. Defendi com a alma, defendi com o amor que vocês inocularam neste coração ferido. Defendi, Sapó, quase que em lágrimas. E quando os ministros do Superior Tribunal Eleitoral votaram de um a um favorável a vocês, eu não sei como eu contive o meu pranto diante da emoção. Mas a emoção foi maior, Sapó. Quando eu esperei por uma questão de educação que todas as sessões do tribunal se concluísse já tarde da noite, me levantei para ir para o hotel. Foi uma surpresa maior e mais agradável. Na porta da saída estava o ministro Nery da Silveira, de toga ainda, para abraçar o advogado do Sapó, para me dar os parabéns e me dizer emocionado, doutor, foi uma das defesas mais bonitas que já se pronunciou aqui neste tribunal. Muito bem. E eu quase que dizia ao ministro Nery da Silveira, ministro, é porque o senhor não conhece o Sapó. Eu quase que dizia a ele, ministro, enquanto eu caminhava para a tribuna deste sodalício supremo, eu ouvia as vozes das crianças, o choro das mãezinhas, a angústia dos homens do Sapó, que me dizia, vai, Chaga, defende o meu direito de falar e de dizer. Voltei com um compromisso assumido comigo mesmo. Não. Ninguém vai mais tripudiar sobre a bondade do povo da minha terra.
Não quero vingança. Não. Estou com a mão estendida para amparar todos aqueles que precisarem de mim. Mas esta mesma mão que afaga, que acaricia, esta mesma mão que protege, que sustenta, esta mesma mão que ampara e orienta, esta mesma mão segurará no chicote como Jesus segurou. Muito bem. Para enxotar aqueles que querem tripudiar sobre os pobres da Ilha Santana. Hoje o sol estava real para olhar melhor o meu sapó caminhando na estrada que nós ajudamos a construir. Eu conversava com o querubim, artista novo, o sanfoneiro incompreendido, o querubim que deu o chapéu para que eu me protegesse da canícula. E o querubim sanfoneiro me dizia: doutor Schneider, o que é que eu faço para viver como os meus rapazes do meu mundo? Eu disse: querubim, se eu vou para a prefeitura como sei que vou, o dinheiro da prefeitura, R$1 milhão, todos os meses que vem para a prefeitura, para distribuir com todos vocês. Você, querubim, eu estiver na prefeitura, vai receber o seu quinhão, o dinheiro que está lá e que os outros levam, porque são mais sabidos, são amigos do prefeito, são puxa-saco do prefeito, e você fica artista, poeta do teclado, o homem que embevece as almas enamoradas nos grandes forró dos matagais da minha terra. Você, querubim, vai participar do dinheiro da prefeitura. O dinheiro é seu, não é meu, nem do prefeito, nem dos cupichas e puxa-saco do prefeito. Ele aí, naquela sua bondade e na sua ignorância, conversando na estrada, caminhando comigo, sem chapéu, porque o chapéu ele me dera, ele dizia: mas doutor, como é que eu vou receber o meu dinheiro da prefeitura? Eu disse: é muito fácil, querubim. Eu lhe contrato 4 festas por mês. 4 sábados, você vai tocar de graça no sapão no sábado, lá na João Cordeiro, na Serrota, no outro sábado, lá na Alvação Goiabeira, lá na Bonfim Conceição, na Mutambeira, você tocará 4 sábados por mês. Quanto é que você cobra por uma festa? E ele, na sua ingenuidade: por senhor eu não cobro nada. Eu digo: mas é para a prefeitura, querubim. Não é para mim, é para o pessoal dançar de graça. É para o pessoal se divertir. E hoje a Lúcia me dizia: meu filho, essa gente toda está querendo lazer, está querendo se divertir. Aí ele disse: doutor, eu toco por R$200. Pois bem, querubim, 4 sábados são R$800 que você com seus rapazes receberão trabalhando, divertindo, e a mocidade, os jovens da minha Santana, do meu sapó, terão o lazer que precisam, porque eles precisam se divertir. Porque é uma preocupação minha, meu sapó, meu xodó, eu ver esta terra, a mais antiga povoação do Vale do Acaraú, essa terra ainda se arrasta, sem ter o que comer. E bem ali passa o rio Acaraú, morto de saudade, querendo ficar, passa devagarzinho, levando nas suas águas poluídas pela cidade sobralense, leva a riqueza, aquela
nas águas que o Acaraú apresenta toda hora, todo instante, todo minuto. Aquela água, meu amigo do Sapó, é a realização de uma riqueza e da fartura. Passa dia e noite, indiferente à fome dos nossos conterrâneos. Passa esta água, sem que os governantes, os homens públicos, não ouça, porque no silêncio, no marulhar daquelas correntezas, ela parece a dizer: olha, eu levo no meu seio a fartura, a cornucópia, eu levo no meu seio aquilo que é necessário para matar a fome de toda esta gente. E o que é que precisa? É só pegar a água e jogar para cima da ribanceira. E aí, ao desbrotar de verdura, e o verde é a esperança, e a esperança é a tranquilidade para vocês. Botem a água na ribanceira, que ela não marulhará, e ela não vai mais reclamar, e ela não vai mais chorando para o mar, porque ela vai gerar a fartura nas plantações que haverão de brotar nas barrancas do rio Acaraú. E bem aqui, vocês andam bem aqui. Cuidado, meus irmãos, quando eles chegarem lá prometendo, recebam, recebam. Mas quando chegar no dia 1º de outubro, votem como eu ensinei aqui. Aperta um, e eu quero mandar uma mensagem para os nossos adversários. Meus amigos, quando nós chegarmos na prefeitura no dia 1º de janeiro, ou mais precisamente, quando nós soubermos da nossa vitória na noite de 1º de outubro, eu vou chamar todos os santanenses, aqueles que querem trabalhar. O doutor Raimundo Nonato, que é um bom profissional, um grande médico. O Zé Carneiro, que é outra criatura adorável, que precisa ajudar a Santana. Nós vamos procurar o doutor Maurício Carneiro, grande profissional, grande advogado. Nós vamos chamar Cícero, nós vamos chamar todo mundo que queira trabalhar. Um recado também para aqueles que hoje são servidores da prefeitura: nós não vamos botar para fora ninguém. Não, eu seria um monstro se eu colocasse uma mãe de família, se eu colocasse um pai de família no desemprego só porque não votou em mim. Não, eu não farei isso jamais. Vou botar é gente para dentro. Vou botar é gente para ganhar da prefeitura o que é deles. E eu vou também dar outro recado para aquelas funcionárias e funcionários que trabalhavam no tempo da minha filha Socorria e o Juan Ania botou para fora sem dó nem piedade. E essa gente está há mais de 9 anos lutando nos tribunais para receber os seus direitos. Pois esta gente, vocês, funcionários que foram injustiçados, perseguidos pelo doutor João Anias, o Tribunal Regional do Trabalho já mandou o doutor João Anias pagar o direito de vocês. Sabe o que é que ele está fazendo? Está chamando as pobres funcionárias e funcionários humilhadas para irem à presença do advogado da prefeitura, e aquelas que têm direito a receber quase 4 mil reais, eles oferecem 1.600 reais ainda parcelado. Isto, meus amigos, isto é uma vergonha. Eu me admiro do
do doutor João Ananias, filho do Zé Ananias, não ter vergonha de agir desta maneira. Mas Deus é tão bom, Deus é tão bom, que feriu o Zé Ananias, de modo a que ele não estivesse assistindo às falcatruas, às desonestidades e as perseguições que o filho dele, João Ananias, está fazendo com os pobres que o Zé Ananias tanto queria bem. Não aceitem! Se sei a vocês, meus amigos do Sapó, eu não vou parar um instante, não vou descansar um instante, enquanto Deus me der força, um coração batendo de muito amor dentro dele, eu estarei ao lado de vocês. E quero dar um recado aos meus adversários, aqueles que têm raiva de mim, não sei porquê, eu nunca fiz o mal a eles, muitos deles eu nem conheço, e eles morrem de ódio à minha pessoa. E o ódio faz mal, meus amigos, só o amor faz muito bem. E eu quero dizer para eles e para vocês, aquela frase do poeta: é muito fácil se atirar uma pedra no canário, mas é muito difícil a gente imitar o gorjeio dele. Podem atirar pedra em mim, atirem pedra em mim, mas ninguém imitará o meu gorjeio, porque esse nasce no coração e vocês não têm um coração como o meu. Santana, Sapó, meu xodó! Muito obrigado e até o dia da vitória.